pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui uma instalação que a gente vem fazendo no município de Campos, aqui do Rio de Janeiro, mais ou menos 4 horas aí da capital. A gente está fazendo essa casa aqui. Ela vai ter uma sonorização na parte de baixo ali, com três ambientes diferentes. Lá em cima, um quarto com home theater e uma sala dedicada, beleza? Vamos dar uma olhadinha como é que tá ficando. A gente está na segunda fase, vamos retornar aqui provavelmente daqui a uns 2 meses, vou mostrando a evolução da obra para vocês aí, valeu? Ó, aqui dentro, galera, a gente já tem o primeiro ambiente sonorizado. Todas as caixas aqui são JBL 8IW, tá? Então aqui é a sala de estar, nós temos quatro caixas. A gente tá deixando dessa forma. Nessa segunda fase nós viemos embutir as caixas, já viemos na primeira para passar a fiação. E elas já estão aqui com a capinha, porque o pessoal ainda vai pintar e tal, mas já era para fazer essa parte da sujeira antes de entrar com a casa já pronta. Aqui é a área gourmet. Aqui são seis caixinhas da JBL também, 8W. Está alimentando essa área aqui, em torno de 8 metros, se eu não me engano, aqui, de comprimento. Aqui na parte de fora vai ter uma piscina. E aqui também vai ter sonorização. Vai ter uma caixa da Definitive ali, externa, pronta para ambientes externos, e a outra posicionada ali. Tudo vai ser comandado dentro da sala de cinema, que está no segundo andar. Aqui nós vamos fazer os fechamentos. Já temos alguns cabos aqui todos chegando aqui, subindo para o cinema. Vamos lá em cima agora para ver o quarto, que vai ter o home theater também. E depois vou mostrar para vocês a sala de cinema. Aqui também entrando no quarto. Aqui vai ter um sistema com zona 2. A zona 2 vai funcionar aqui fora. A varanda já tem duas caixinhas. Aqui são as 6IW. Tá redondinha. E aqui vai ter um sistema com caixas bookshelf central. O receiver da Pioneer. E aqui em cima vão ficar posicionadas as surrounds e as Atmos. Como vocês podem ver, porque aqui não tinha como a gente colocar caixa surround aqui na parede da cabeceira da cama. E por último, vamos dar uma olhadinha lá no cinema. Aqui, pessoal, vai ser uma sala dedicada. Então, nós já viemos, colocamos as caixas Dolby Atmos, JBL 8W também, já fixadas. Já fixamos também o suporte do projetor. A princípio vai ser um LG HU70LA, mas posteriormente ele vai trocar. Por isso que nós vamos trabalhar com uma tela de 150 polegadas naquela parede ali. Aqui já está a tubulação para as surrounds. Vamos ficar na lateral. Surround back, já está tudo cabeado que a gente fez na primeira visita. Aqui. E aqui no móvel vai ter um par de torres da JBL Studio, que vão ficar posicionados, o subwoofer da JBL Studio e a central JBL Studio 625. Telão de 150, o receiver vai ser o Denon AVRX 4700, que a gente já tinha todo o sistema. A gente só acabou de completar com algumas coisinhas. E é isso aí, pessoal. Já mostrando a evolução da obra para vocês. Aqui vão ser duas fileiras de cadeiras, um degrau de 30 centímetros, que é a média padrão. E conforme for evoluindo a obra aí, eu vou mostrar vocês. Beleza?